Vai ficando tudo igual, trabalhando sem ideal. E às vezes você pensa que virou um animal. Mas é preciso pensar, a cabeça levantar. A paciência é o dom de ter uma vida plena. O reggae é o que nos motiva, vibração positiva. Passo firme, mente sã e a fé que vai melhorar. Mais um dia que acaba e alguma coisa aí dentro ainda não terminou. Um reggae pra animar, um vinho pra relaxar e pra fugir da vida louca, conversar com o Jah. Um reggae pra animar, um vinho pra relaxar e pra fugir da vida louca, conversar com o Jah. Mas é preciso pensar e a cabeça levantar. A paciência é o dom de ter uma vida plena. O reggae é o que nos motiva, vibração positiva. Passo firme, mente sã e a fé que vai melhorar. Acorda pra vida, mais um dia que acaba e alguma coisa.